A aeronave chegou por volta das 3h15 no aeroporto Romeu Zema. O modelo Embraer 195, que comporta 118 passageiros, veio com a capacidade máxima de pessoas do Aeroporto Internacional de Guarulhos. Esse é o voo inaugural, o primeiro que Araxá recebe direto de São Paulo. Mas a partir de agora serão dois voos por semana com destino a Guarulhos. Realmente é muito bom, muito positivo para a cidade, devido ao fato de que Araxá vai estar em conexão com o maior centro financeiro do país, que é a cidade de São Paulo. Então, voo direto para a nossa cidade, isso aí vai alavancar muito o turismo e principalmente novos negócios para a nossa cidade. Os voos serão às segundas e às sextas-feiras. É um voo que vai atender o agronegócio, vai atender o corporativo e vai atender também o turismo. Então é um voo comercial público. Qualquer pessoa vai poder comprar passagem para fazer a viagem com esse voo. Os voos serão realizados em parceria com o grande hotel Termas de Araxá durante a alta temporada. A ampliação na operação de voos de Araxá vai colocar a terra de Dona Beja na rota do turismo. Realmente é uma ferramenta logística melhor para a chegada do turista na nossa cidade, como tem a Copa do Mundo de mountain bike. Então é uma ferramenta a mais para conectar Araxá com o resto do país. E vindo de São Paulo para Araxá, aí a gente já tem uma conexão muito completa.